Pocket da Mans. Viajando para Dourado. Esse negócio da cura da Mercenária, até agora eu não entendi, você acredita? Como é que usa a assim, Mercenária, mano? Assim, tá tu, quando tu cura um carinha, ele distribui o raio de cura entre outros personagens perto dele, mas não muito perto, mais perto ainda cura. Entendeu? Quando tu lutar, tu vai perceber que tu vai estar me curando ou outro carinha, e tu vai ver que vai, se alguém passar perto da pessoa que tá curando, vai parecer um raiozinho, tipo uma conexão, uma teia. Entendeu? Por isso que eu tô dizendo. Aí muita gente especulou que depois que fizeram essa Suprema Valkyria, iriam mudar a Suprema da Ouriça, porque é irrelevante, entendeu? Porque a Suprema da Ouriça é praticamente já o que a Mercy faz, fora outras coisas. Entendeu? Que é dar dano em uma certa área. Eu concordaria se mudassem essa tática da Ouriça, em vez de dar dano, dar uma certa cura. Não uma cura muito alta, mas uma cura assim, ao nível de Lúcio, entendeu? Mas pelo menos que ajude o time. Seria interessante um tanque com habilidade de cura, além do Rogue que só cura a si mesmo. Então, mas agora imagina você lutar com a Ouriça e o Lúcio tá junto, mano. Vai ficar um bagulho apelativo. Mas é o que já tá. Já tá Mercy e Lúcio. E a Mercy cura bem mais. Entendeu? Esse que é o problema. E você não consegue abater ela. É difícil. 5, 4, 3, 2, 1. Eu não gosto desse pessoal que bota simetra, cara. Tem fora. Ela quase morreu. Tô doido pra que aquele Genji pule aqui. Nossa, quase. Tá na merda, para também. Tô indo pra ponte. Merda. Tô morrendo. Valeu. Ai, o time saiu, cara. Volta, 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 volta. Bora rápido. Sai daqui, gente. Sai, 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 foge, foge. Eu sabia. Ai. Foge! Tem um Genji atrás. Acho que eu tô ouvindo os passos dele. Minha habilidade suprema está carregando. Ó. Tá na merda, tava te caçando. Cheguei. Estão aqui atrás. É o Reaper. Ai, Reaper, boa sorte. Ah, tiro a fara. Ô, gostosura. Caralho, quantos DPS tem ali? 3 DPS. Entrei na merda. Entrei na merda. Pegaram baixa. Ai. É, lascou. Agora que nós dois morremos. Tem TP? Tem. Vem carregar. Estou aqui para ai, cadê o TP? Morreu. Meu Supremo está pronto. Minha habilidade Suprema está pronta. Formação? Realmente, se tiver nada, você vê que, né? Tem baixo ainda? Não, tem. O Genji tá aqui atrás. Vem carregar. Nossa, tem Zenyatta agora. A baixa tá montada. Vem
Deixa eu tentar pegar ele pelas costas. Não, ficou na merda. Zinha, ficou na merda. Dá pra editar? Destruiu o TP. Valeu. Toma essa merda. Não. Uai. Quase. Toma, cura. Ai. A Musk também veio me atacar. Sai daí, mano. Boa. Nice. Caralho, JP, aí sim, hein, mano. Caramba, mano, eu quase peguei o Zenyatta depois do baixo ali, mano. Caramba. Aquela jogadinha que fez ali atrás do baixo, um deles foi top, hein. Ah. Jogou o cara por trás. Ah, o Zenyatta curou pra caramba ali, hein. Safou uma galera, porque eu ia levar tipo uns 4. E esses dois mestres aí no outro time joga bem, viu, mano. Uhum. Esse Brook aí. Ah, eles vão ficar puta aí, vão ficar puta. Eu conheço esses dois. Sei lá, que é só letra ali, é mexicano, é argentino, sei lá o quê. Se tivesse um Reinhardt aqui, mano. Não, tá bom, Aurício. Mas se tivesse um Reinhardt seria ideal. Lugar da diva, acho, né? Ah, ninguém pega curandeiro, cara, também. Complica. Não precisa, mano, na moral. Vai precisar, acredite. Assim, tá, acredite, vai precisar. Eu e você vamos ser o foco da atenção dos caras, entendeu? Ah, por exemplo, assim, ó. Se você for observar, a diva, ela é flank. Então ela vai ficar flanqueando. Aí já não vão tomar a atenção deles muito. A sombra, mesma coisa. Aí vai ficar na carga eu, você e a Orisa, praticamente. Então a gente vai ser um foco muito fácil se tiver um baixo ali. Ou até uma Fara. A gente vai ficar tudo junto em área. Aí é complicado. Vamos ver. A gente depende muito da diva e da sombra. Da tirar a atenção deles sobre a gente. A diva tem que avançar no healer deles, né, mano? Aí a gente consegue. Ah, ela não vai conseguir nem a pau. Se a diva ficar juntinho com a gente, é foda mesmo. É, como a carga avançou pouco, né? Eu vou ver. Se não, eu vou trocar pra Fara. Não, a gente qualquer coisa eu troco pra Fara. O cara botou o Leaper. Eu preferi o Junk, mas tudo bem. Vamos ver como é que vai ser. Vai ter baixa, quer ver? Tem baixa. E o escudo da Orisa não vai durar nada. Tô falando, ó. Tem até Junk. Não vai dar. Eu vou morrer. Ó. Não dá, cara. É muito dano. Tô falando. A diva e a sombra não estão tirando muita atenção. Ai, sem segundo suporte. Eu protegerei os inocentes. Pode acabar perdendo aqui. Informação. Vamos levar essa carga até a linha de chegada. A carga está se aproximando. Nossa, a Ana tá na merda. Isso. Fog na merda. Junk com um pouco life. Vai nada. Mussy? Não. Vai não. Estelas no máximo. Solicitando assistência. Eu fiz a festa, hein? Os caras saíram tão puto ali, cara. Os mestres. Ai. Aí, Steel Dynasty aqui, rapaz. Ok. Aí, depois da ressurreição do mestre, né? Uhum. Nossa, esse Pen ajudou pra caramba. Caralho, triple kill. Eu tinha feito, acho que uma jogada melhor, mas tudo bem. A Mance, com certeza, a Mance. Bom, então é isso, né? A gente marca outra hora, hein? Eu vou lá assistir a partida. Vai sair já? Ah, tu disse que já ia dormir, que tava com sono. Ah, tamo ganhando, né? Ah, tá te acostumando já, né, rapaz?